Leão, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Seu otimismo vai ajudá-lo a superar aborrecimentos e obstáculos em seu caminho. Use isso para deixar para trás certos hábitos ruins que prejudicam seu estilo de vida saudável. Você está começando a sentir os efeitos. Humor. Você está chegando ao final de um ciclo. É hora de acabar de uma vez por todas o trabalho administrativo que tem sido deixado de lado. Amor. Netuno está protegendo você e lhe traz a ternura que o seu parceiro exige. Este é o momento para um diálogo profundo com o seu parceiro. Dinheiro. Você corre risco de se distrair porque está fazendo muitas coisas ao mesmo tempo. Trabalho. Você terá a chance de mostrar o melhor de você e será reconhecido por suas ações e realizações. Tenha um bom dia, Leão. Até amanhã.